figura de Procópio Ferreira se projeta no passado e se confunde quase sempre com a história do teatro brasileiro. Mas é como ator de cinema que ele inicia sua carreira lá pelos idos de 1917. O filme é Os Mistérios do Rio de Janeiro e desde então Procópio realiza mais 12 filmes, engrandecendo com seu nome e sua arte o cinema brasileiro. Procópio foi quem me ensinou a rir e a chorar. Quem disse isso foi Monteiro Lobato. Deus lhe pague, Procópio Ferreira. Esta noite chove prata para esta glória brasileira. Jangada, compositor popular. Vocês não reparem estar aqui amparado a esta bengala. Mas é que eu levei um tombo, parti o fêmur, fui operado. E agora, neste período de recuperação, eu tenho que estar amparado pelo enfermeiro e esta bengala. Que, aliás, esta bengala tem uma história muito engraçada. Esta bengala foi a bengala com que eu fiz o Deus lhe pague durante muitos anos. Mas vocês querem saber coisas da minha vida? Da minha vida de artista de cinema? Pois não, com muito prazer. O caso é o seguinte. Eu nunca fui um ator de cinema. A minha base sempre foi o teatro. Porém, como o ideal de todo artista era fazer cinema, no meu tempo, eu caí nas malhas também dessa grande arte. Fazendo um repórter num filme escrito por Coelho Neto, Os Mistérios do Rio. Nesse filme trabalhava o meu mestre João Barbosa, grande ator, aliás, e meu professor na Escola Dramática, e o ator Antero Vieira, um excelente ator também, e uma senhora mexicana, que não era atriz, mas como era muito bonita. Coronel, eu estou precisando muito do seu auxílio. Compreende? Eu estou numa situação horrível lá na companhia, tá? É perseguições de toda a ordem, de modo que só o senhor é que me poderá salvar. Olha, menina, esse tal doutorzinho está muito enganado, viu? Amanhã acabo com isto de uma vez. Tu? Eu sim. Por quê? Duvidas? Conheço a vida dele. Tenho o homem na mão. Amanhã vou telegrafar ao chefe de polícia e xadrez com ele. Escuta, doutor. Há 3 meses que o senhor vive aqui completamente sossegado, não é verdade? Até hoje ninguém o incomodou. No entanto, enfim, para sermos francos, doutor, desde o primeiro momento que eu sabia, eu não sei se diga. Digo eu, fui o chefe da revolução fracassada, não é? Exatamente, doutor. No entanto, doutor, eu sabia disso desde o primeiro momento e calei-me. Calei-me porque, doutor, compreende. Quando eu fiz Mistérios do Rio, eu ainda não estava em teatro. Era aluno da Escola Dramática, da qual era diretor o Coelho Neto. Ele
me chamou para fazer uma pontinha nesse filme e eu fiz um repórter da noite, que naquela época era um jornal de tanto prestígio como é o Globo hoje. Depois, fui convidado para fazer outros filmes, mais tarde, é lógico. Fiz Pureza. Eu não sei se os senhores ignoram que eu tenho 61 anos de profissão. Confesso, eu nunca pensei chegar à idade em que estou. Comemorando os meus primeiros 60 anos de atividade artística, devo confessar que me sinto tão jovem, tão idealista, tão entusiasmado como no primeiro dia que pisei o palco. O tempo não envelheceu a minha arte nem abalou o meu ideal. Sinto-me forte, jovem. E às vezes eu tenho que ter muito cuidado comigo mesmo para não parecer ridículo. Alguém, que mania de chico, minha vida. Você a dar confiança a um fuleiro daquele. Você precisa de um homem de categoria junto de você. Um homem de valor. Que diabo, há tanta gente aí. Tá me entendendo, não é? Nós vamos pra América do Norte, né? Muita gaita. Tu já viu dinheiro americano? Cada nota desse tamanho parece um lençol, até dá medo, tá? E essa história de Chico você não pensa mais, não. Nem tenha medo, porque eu também sou homem. Quer dizer, pequenino, mas sou, não é? Eu sou teu amigo, hein, Chico? Sou teu amiguinho velho, olha lá, hein? What's my law? This is espeto. Que negócio de espeto é esse? Espeto quer dizer... Ah, desculpa estar falando inglês contigo. Espeto em inglês, sabe, é diferente na nossa língua, tá? Espeto quer dizer um sujeito esperto, inteligente, tá? Aqui é que espeto é espeto mesmo. Eu tava te elogiando, tá? Eu não elogiei ele hoje, não elogiei. Hã? Lulu de Barros inicia Procópio na comédia urbana neste filme que mantém todas as virtudes e deficiências do então incipiente cinema brasileiro. De jardim com espécie da Babilônia, sabe? É? Esses vagabundos para desmoralizar a gente chamam de favela. Ô, favela? É, mas não tem importância que vai abaixo, sabe? Vai para baixo? É, vai para baixo. Bem, e agora esses monumentos são muita gaita, sabe? Isso é muito bom. Outros gaita. É, gaita. Não sabe o que é gaita? Não. Ai, ignorante. Gaita é money, money. Money, gaita? Claro, já, meu filho, okay, money. Okay. É, essa peca aí, pode botar arame também. Arame é gaita. Arame é gaita, não há gaita sem arame, arame sem gaita. All right. E favela vai por baixo mesmo? É, vai abaixo, nós já estamos tratando disso. Então, tá? Antes de ir por baixo, eu preciso ir lá em cima. Você quer ir lá em cima? Yes. Minha mãe do céu. Eu também vou, né? Ah, meu Deus, ô destino, ô fatalidade. Eu a querer fugir do morro e o morro a me chamar. O meu destino é morro mesmo. Ah, meu Deus. Muito prazer, hein? É pena que Moro vai pra baixo, não? Vai abaixo? Acabaram com a praça onde demoliram praças e ruas, podem até acabar com o estádio, o velho estádio de Derrubem todos os morros, derrubem meu barracão, silenciar a mangueira, não. Trabalhar. Você só sabe dizer palavras inconvenientes. Você não compreende que trabalho é relativo, filho, viu? Há muito trabalho que não aparece. Por exemplo, pensar. Eu penso, né? Penso muito. É só a energia que eu despendo para obrigar vocês a trabalhar, isso não é trabalho. É que vocês não pensam, vocês só têm cabeça
fazendo aí? Na Cinédia fiz o Berlim da Batucada com o falecido Chico Viola. Fiz na Europa Trevo de Quatro Folhas. Foi exibido aqui no Brasil com grande sucesso. E assim outros mais. Naquele tempo todo mundo queria ser de cinema. Todos os que sonhavam com arte representar queriam entrar para o cinema. Mas o cinema naquela época era uma coisa precária. Fazia-se um filme lá uma vez ou outra. Não era uma coisa que tivesse uma continuidade e favorecesse ao artista uma vida boa, uma vida firme. De modo que eu entrei para o teatro, que era o meu ideal mesmo. E até hoje fiquei nele. Quem for grande aos 25 anos, poderá continuar a sê-lo aos 30, aos 80, desde que tenha o bom senso de interpretar personagens de acordo com o seu momento. O mundo era de todos. Ninguém era dono da terra e a água não pertencia a ninguém. Hoje, cada pedaço de terra tem um dono e cada nascente d'água pertence a alguém. Quem foi que deu? Ninguém. Avançaram. Os espertalhões, no princípio do mundo, apoderaram-se. Depois, veio O Homem dos Papagaios, filmado pela Multifilmes. Aliás, a história do Homem dos Papagaios é muito curiosa. Para a inauguração da fábrica, fizeram um concurso. Concorreram 35 argumentadores, dentre eles eu. Eu tirei o primeiro lugar com O Homem dos Papagaios. Fez um sucesso tão grande que na primeira semana, só no Rio de Janeiro, pagou o filme. Foi um grande alento no cinema. E aí começaram a surgir várias iniciativas curiosas, vários diretores, e o cinema começou realmente a tomar um grande impulso. E aqueles que negavam o cinema nacional ficaram com cara de bobos, porque uma premiere de cinema nacional era um acontecimento. O teatro se enchia, todo mundo queria ver o filme brasileiro. Seu Fulgêncio, isso é uma desumanidade. O senhor já pensou no que vai ser da minha vida? Isso é lá consigo, onde já se viu vender sorvete a prazo. Eu encontrei umas criancinhas, estavam desprevenidas. Eu então abri um crédito. Além do mais, não se esqueça daquilo que disse Jesus. Deixai vir a mim as criancinhas. Sim, mas naquele tempo não havia sorvete. Passe bem. Mas, seu Fulgêncio... Passe bem, seu Epaminondas. Vá pela sombra. Lata d'água na cabeça. Lá vai Maria. Com que dinheiro você tirou esse violão do prego? O dinheiro que eu recebi lá da companhia. Deus do céu, dá juízo a esse homem. É o mesmo preço do presunto. Ah, então eu levo o queijo. Mas não preferes o presunto? Não, prefiro o queijo. Até logo. Espera aí. Hã? Mas você não me pagou o queijo, Epaminondas. Mas não é o mesmo preço do presunto? É. Eu troquei o presunto pelo queijo. Mas tu não me pagaste o presunto. Mas também não levo o presunto, Manuel. Qual é o seu sino tardio? Procópio cria um personagem magistral com a história imaginada por ele mesmo, do simpático vigarista que usa o seu crédito e a credulidade alheia para mudar de vida. Thank you.
senhor, tem alguma coisa ao pôr? Não. Não vai ficar nisso, não. Vá se preparando. Enquanto eu era um pobre diabo, morando num casebre, trabalhando dia e noite, tinha que andar aí pelos empórios a implorar crédito. Agora que eu moro num palacete, sempre que eu moro num palacete, eles, sem mesmo saber o meu nome, sem saberem quem sou, me oferecem tudo sem que eu peça nada. Mas, Epaminondas, eles estão pensando que você é milionário. Você precisa desfazer esse engano. Não desfaço coisa nenhuma. Por que é que eles pensam que eu sou milionário? Não me encontraram com uma roupa surrada? Não me encontraram com a casa vazia? Portanto, eles acreditaram numa mentira que eles próprios inventaram. Eles é que são culpados, que paguem as consequências dos seus erros. Eu não sou culpado. Eu sou o mais antigo fornecedor deste bairro. Sou proprietário do Empório Estrela de Ouro. O doutor poderá conseguir informações do meu estabelecimento nas melhores casas do bairro. Deixe o seu cartão. Assim que ligar o telefone, eu lhe telefonarei. Não tive tempo de cuidar dessas coisas. Ainda não ligaram o telefone? Se posso servir de alguma coisa, doutor, disponha. Tem preferência por alguma? Olha, eu levo todas. Todas? Todas. E quanto ao pagamento? Que pagamento? Como o senhor sabe, os pintores deixam os quadros aqui em consignação. Ah, compreendo. Mande emitir os papagaios que eu assino. Mas, doutor, nós não costumamos vender a prazo. Mas nem para quem comprou uma galeria inteira. O senhor sabe como são esses pintores. Estão sempre precisando de dinheiro. Urgentemente. Bem, eu assino um papagaio para cada um deles. Depois o senhor promove uma reunião e distribui papagaio a todo mundo. Sim, é que resolvemos arranjar-lhe diversos empregos. Trabalhar. Estamos dispostos a nos interessar por sua pessoa junto às forças econômicas e políticas deste país. E por intermédio do pistolão, o célebre pistolão, bola propulsora de todas as forças vivas da nação, sem exceção, o que é que nós não podemos arranjar? Poderão me dizer? E para início de suas atividades, tenho a honra de lhe comunicar, como presidente do Banco Nova Aurora, que o senhor acaba de ser nomeado diretor da carteira de investimentos. Muito obrigado. Funcionário lhe trazer para Epaminondas Martins da Cunha e Silva. Muito obrigado. Companhia Nacional de Ferro Rusa, 500 ações. Epaminondas Martins da Cunha e Silva. Obrigado. Licença para extração de urânio no território de Guaximbamba. Agraciado com a Gran Cruz da Ordem do Trabalho. E houve coisas curiosas comigo. Quando eu fiz o comprador de fazendas, o meu personagem era o senhor Moreira. Chamava-se Moreira. Eu morava nesse tempo em Copacabana, na rua Constante Ramos. E a garotada ali da vizinhança, quando eu saía, começava: Ó, senhor Moreira, como vai, senhor Moreira? Ó, senhor Moreira. Quer vender aquela chácara com aquelas frutas que o senhor mandou amarrar na árvore? O senhor é vigarista! Era uma pandinha. Vocês também podem ajudar, não fiquem aí com essa cara de bobo! Monteiro Lobato e o talento de Procópio retratam a decadência de uma região e as pequenas malandragens usadas por um fazendeiro falido para vender a fazenda e casar sua filha. Aqui estão os cavalos que eu prometi, hein? Leva os cavalos também ao estábulo. Mas, seu Moreira, essas árvores aí não duram. É, vamos. A árvore sem raiz não vive. Isso é questão de 5 ou 6 dias. Depois de vendida a fazenda, quem quiser raiz que compre. Ah, tá bem. Claro. Está um preço bem mais razoável do que eu imaginei. Mas fora as vacas. Bom, é lógico. E o trator também. Trator também. E aquela Pereira, eu gostaria muito de dar ao Borô. Ele gosta tanto dela. A Pereira procurou. Está. E os cavalos, daquele meu amigo veterinário, para estudos. Seu Moreira, o senhor quer fazer a distribuição dos seus bens ou vender a fazenda? Estou trancoso. Sim, senhora, estás um brotinho, hein? Reparaste bem no trancoso? Rapaz simpático e, além disso, milionário. E é o que se chama unir o útil ao agradável. Onde está a Zilda ainda? Ô, Zilda! Aqui estou, mamãe. Aqui está o nosso botão de rosa. Minha filha Zilda. Nossa, Isaura, nossa. Nossa filha Zilda. O senhor Pedro Trancoso e Vasconcelos. Trancoso e Carvalhais, para mim. Oh, será mesmo chosa. Não
Não é não, aqui a coisa é diferente. Obrigada. A volta ao Good! Meu bem. Paris, não me fale de Paris. É uma doença, uma moléstia. Eu sou doente de Paris. Franco, o senhor não repare, mas a minha mulher sofre de parisite aguda. Ai, ele bem que sabe, me conheceu em Paris. Mas Paris, daquela época. Sabe que guardo ainda os vidros de perfume daquele tempo? Patchouli, poponá. Querosene. Saiu o leite. Onde está a menina, hein? Ainda está dormindo. Oh, ainda mais dentro, mas esse leite não dá para todos. É muito pouco. Isso se resolve já. Enquanto existir água, haverá sempre leite. Chega! Ah, não tem mais toalha decente nesta casa. E... quando entrar o dinheiro da fazenda, vamos comprar quantas toalhas você quiser. Vá moer um pouco de café para o senhor Tranquilo. Mas... vá, vá, vá. Mas... vá! Faça favor, senhor. Obrigado. Mas o último filme fiz aos 71, imagina-se. Agora, quando farei outro? Talvez daqui a mais... porque são os meus primeiros 80 anos. Talvez nos segundos 80 anos eu faça outro filme.